Preparem as defesas. A primeira ordem prevalecerá. A resistência só avançará se não pudermos manter nossas posições. Nós não vamos falhar. Inimigos ao alcance! Aqui vamos nós! Granada fixada! Aguardem novas ordens. Retirada tática concluída. Vamos montar nossas defesas aqui. Posições marcadas. Mirando no inimigo. Thank you.
O mesmo vale para nossa disciplina e determinação. Um dia excelente.